Então vamos de pós-festa, pós-chá de bebê, pós-aniversário, porque teve o chá no domingo, né? E meu aniversário foi na segunda, e hoje é terça-feira. Em relação à limpeza, assim, né? Não tem faxina, não tem muita coisa para mostrar, porque a gente limpou aqui mais ou menos, porque na segunda, no meu aniversário, o pessoal veio para cá e tal, então eu tinha que deixar a casa, né, mais ou menos, não aquela zona que fica no pós-festa mesmo. Essa é que a festa foi aqui dentro de casa. Mas enfim, eu tô agora que eu tô abrindo aqui algumas coisas do chá e aí separei aqui algumas para mostrar para vocês. Eu ganhei algumas coisas, presente de aniversário, Manu ganhou e fora as fraldas, né? Tem várias fraldas aqui, essa fralda aqui é muito boa, usei muito na Manu. É até tipo G, XG e tal. Então eu gosto muito da Baby Sec. Aí tem PM, eu só não escolhi G. Eu deixei só em PM mesmo. A G a gente vai comprando depois com o tempo. E aí, ó, lenço umedecido. Esse aqui que é pra. É próprio pra recém-nascido, né? Que é, ó, seguro como água e algodão. Ó, ideal para recém-nascido. Então, desse amarelinho aqui, muito bom. Eu usava muito do verde também da Manu. Só que do verde, aquele da Hugs, né? Turma da Mônica. Ele é um pouquinho. Ele tem um cheiro bem forte e tal. Então, para recém-nascido, eu acho que esses aqui são melhores. Tem outro aqui, desse amarelinho. Aí também tem esse, da Fisher Price. Essa fralda aqui é muito cheirosa, né? Quem conhece aí sabe, da creme. Eu também gostava muito dela. E ela tem um cheiro muito, muito bom. E aí tem dessa personal, Loney Tunes, Pampers, mais Loney Tunes. Ó, sabonete líquido. Não é sabonete? Deixa eu ver. É sabonete líquido. Ó, da Fiorucci. E tem esse aqui também, que é para recém-nascido, ó, da Johnson. Também é maravilhoso. Aqui, ó, já deram presente antes, ó, deixando palpite, que foi, né, o mordedor azul. Então, ó, ganhei antes da revelação do chá, hein? Essa pessoa aqui acertou. Ganhei uma chuquinha, ó, verde. Mais lenço, fralda. Aqui, Manu ganhou também presentinho lá no dia do chá, ó. Um brinquinho. E o sabonete da Frozen, ó, que bonitinho. Muito fofo, né? Esse aqui foi a Manu que ganhou lá. Manu também ganhou um conjuntinho de roupas do meu irmão, que já até botou ontem. E vou lavar. Ó, ganhei mais presente. Sabonete em barra da Natura todo dia. Ganhei um vestido também, que eu já usei ontem no meu aniversário, já tá pra lavar. Ganhei isso aqui do meu irmão, que foi um kitzinho desse da Boticário, ó. Aquele hidratante de leite. Ó, ótimo pra usar bastante na gravidez. E aí veio esse aqui e um negocinho de sabonete também, ó. Da mesma linha. Ó, achei mó legal essa vaquinha aqui, essa embalagem toda de vaquinha. Então, ele me deu esse kit. Meu outro irmão comprou o bolo de aniversário pra mim, junto com o Marco Aurélio. Aqui ganhei mais uma blusinha da minha tia. Ó, que não dá pra abrir aqui com uma mão, mas ela é bem bonitinha, ó. Não dá pra abrir. Minha avó me deu também presente, me deu aparelho de pressão, porque eu estava precisando, eu ia até comprar. E ela já correu, já foi lá e já comprou. Aparelho de pressão. Aqui também o Baby ganhou, ó, do meu irmão. Um bodyzinho. Eu amo meu titio. Esse aqui ele deu ontem, né, no meu aniversário, depois da revelação. Porque ele estava torcendo para o menino, mas ele ainda tinha umas dúvidas. Então, tem mais coisas ali que eu vou abrir. Mas só para mostrar algumas aqui para vocês mesmos. Ainda tem um bolo de fralda ali para desfazer. Porque, né, como eu falei, eu vou usar as fraldas, é claro. E é isso, gente. Não, assim, da festa não sobrou muita coisa. Sobrou refrigerante. Eu acho que quase um engradado de refrigerante. Eu comprei três engradados.
Sobrou, eu acho que cinco refrigerantes, se eu não me engano. Docinhos não sobrou nenhum. Bolo sobrou um pedaço, sim, porque né, eu separei um pedaço. E acho que foi isso. E doces também, sobrou algum doce, assim, chiclete, pirulito, bala. Mas de resto não sobrou muita coisa não. Deu legal assim as coisas que a gente comprou. Sobrou isso aqui, ó, geladinho, porque lá eu esqueci de distribuir. Se eu não esqueci de alguma coisa, gente, não sou eu. E eu esqueci de mais coisas, não foi só geladinho, não. Foi o pirulito de chocolate também, porque colocaram lá no salão em outra geladeira que eu não sabia e eu acabei esquecendo. E aí sobrou geladinho. Mas ontem, ó, eu dei pro pessoal. Isso, pirulito de chocolate também, mas no final lá da festa eu consegui achar e distribuir para quem tava lá. Sobrou um pedaço do bolo do meu aniversário de ontem, ó. Tá uma delícia também, de maracujá. Pirulito que eu tinha guardado aqui, mas ainda sobrou esses pirulitinhos aqui, ó. Mas já comeram também, acho que sobrou uns 6 pirulitos. Eu fiz, deu mais de 50. E aí sobrou isso. Outra coisa que a cabecinha de vento esqueceu foi suspiro, azul e rosa. O azul a gente comeu ontem. E aí ficou esse saco aqui do rosa, ó. Esqueci dentro do carro, gente. Por isso que eu lá dentro do salão não tava achando. Aí depois eu acabei esquecendo e pronto. Depois quando eu fui ver, tava dentro do carro. E as lembrancinhas que foram os copos personalizados que eu pedi para fazer. Teve o. Que foi? Quer dar oi? Que foi os copos personalizados que eu pedi pra fazer. Veio com um defeitozinho. E aí o rapaz vai fazer tudo de novo e vai me entregar, né? Pra mim distribuir. Por isso que não tem. Para! Para! Por isso que não tem nenhum aqui em casa. Olha minha testa, parece um choquito. E aí é isso, né, gente? Acabou festa, acabou preparativos, corre, corre. Agora vamos voltar à rotina. Guardei esses personalizados aqui pra mim, ó. Com certeza da Nutella que a Roberta fez, ó. Eu já falei aqui algumas vezes, mas esses aqui são os personalizados de luxo que a Encanto das Artes fez, ó. E aí vou deixar aqui na descrição também o contato dela pra vocês, tá? No vlog do chá tem os outros, tem o da personalizado em papelaria, tem tudo direitinho. Tudo que ela fez, os adesivos para colar na roupa. Então vou deixar aqui na descrição. Olha que lindo. Então, gente, vamos conversar um pouquinho agora. Vou mostrar aqui para vocês a lembrancinha que foi, assim, fora os personalizados e tal, aqueles de luxo que eu mostrei para vocês, as lembrancinhas que eu encomendei. Chegou ontem, sim, depois da festa. Eu acho que eu comentei, não sei se eu comentei com vocês até nesse vídeo mesmo, mas não sei. Então, é porque eu tinha encomendado uns copos personalizados, aquele com gelzinho embaixo, super fofo. Eu encomendei rosa e azul, com um elefantinho rosa, um outro copo com um elefantinho azul, e o azul escrito é um menino e o rosa escrito é uma menina. Só que como eu pedi assim para fazer muito em cima da hora, eu acho que foi tipo 2 dias antes. O rapaz teve um problema na hora da impressão, ela tava saindo falhada, não tava legal. E no rosa ainda teve um errinho de ortografia e tal, e não dava tempo de fazer outro. Então o que que ele fez? Ele me deu os copos errados mesmo. Eu falei: "Ah, me dá só para me colocar lá, né, para tirar foto e tal, enfim, para não ficar o espaço vazio, né? Que eu já estava pensando de botar essas lembrancinhas. Então ele me deu alguns só para ficar lá no dia da festa mesmo e me falou se eu não quisesse desistir, é claro. Eu não desisti, eu não cancelei porque não dava tempo de fazer outro, então se eu desistisse ia ficar sem nada mesmo, então eu preferi. E ele me dá esses só para deixar lá de enfeite e tal e depois ele me entregar tudo pronto, ele fazer tudo de novo e me entregar tudo ok, certinho. E aí foi o que aconteceu, né? Ele me deu os copos lá, até distribuí na hora, mas, né, falei pros convidados que aquele copo estava com defeito, que ia chegar outro e que eu ia, né, distribuir quando chegasse, ainda na semana após a festa. E aí foi isso, distribuí aqueles, aí informei, né, o erro, e chegou agora os copos prontos. Ele deu uma mudadinha na imagem,
porque, não sei, ele acha que o erro foi da imagem, porque continuou dando errado. Aí ele mudou a imagem, mandou para mim aprovar e tal. E ok. E aí estão aqui, ó, os copos. Ó, esse aqui de gelzinho. Aí, como já tinha passado o chá, falei pra ele: ah, então faz tudo azul. Não precisa fazer azul e rosa, né? Vou mostrar aqui no. Ah, acho que agora focou. Vou mostrar aqui direitinho aqui no chão aqui para vocês verem. Mas ficou assim, ó. Ele mandou todos no gelzinho azul. Eu encomendei 40 copos, né? Que é a quantidade de convidados. Eu acho muito legal esse copinho com esse gelzinho aqui embaixo. Então, aí fez com o tema da festa, que é o elefantinho azul. E embaixo escrito é um menino. Ficou muito legal agora, ficou top. O outro elefantinho que ele fez a primeira vez também ficou muito bonitinho. É aquele que é todo cinza com a orelhinha azul, com a orelhinha rosa. Mas a imagem não estava dando certo, então ele fez com essa imagem que também é muito fofa. Eu gostei. Mas enfim, então eu tive esse imprevistozinho, por isso eu não vou aqui indicar para vocês o fornecedor, porque eu tive esse probleminha. É daqui de perto da minha casa, mas se alguém, né, ainda se interessar, assim mesmo com, né, com esses contratempos, só me chamar no, ou aqui no comentário, ou no direct lá do Instagram, que eu passo para vocês. E aí, agora que chegou, já posso distribuir pro pessoal, né? Mas enfim, agora eu vou responder aqui algumas perguntas assim que vocês me deixaram em relação ao pós-festa, né? Em relação ao chá. Então foram várias perguntinhas. E aí eu vou lendo aqui e respondendo para vocês, tá bom? Essas perguntas aqui é lá do Instagram, tá? Que me deixaram lá, @remonteiroblog. Se você ainda não me segue, dá uma passada lá que eu tô todo dia gravando lá para vocês, mostrando tudo em primeira mão. Então, a primeira pergunta aqui, da mãe do Elias, ela me perguntou se eu vou fazer chá de fraldas. Não vou fazer chá de fraldas, eu acho que o chá revelação não deixa de ser, né, um chá de bebê, um chá de fraldas, porque, né, eu pedi também para os convidados levarem fraldas e tal. Então, para mim, o chá revelação já é um chá de fraldas. Tem gente que faz, né, chá de bebê, chá de fralda, chá revelação, mas eu acho que não tem necessidade, até porque, né, nós não é rico. Então, chá revelação ficou como chá de fraldas também, chá de bebê. A Michele Cristina, qual tipo de comida que você serviu no chá? Michele, eu servi, foi almoço, então a gente achou melhor churrasco, porque assim, como eu marquei assim muito em cima da hora, eu tive que fazer tudo muito assim corrido, sabe? Sem elaborar muita coisa legal e tal. Então eu preferi churrasco porque é uma coisa mais prática, né? Coloquei lá arroz, farofa, molho, maionese, aí eu coloquei numa mesa lá, o pessoal mesmo servia e ia lá pegar o churrasco. Então achei mais prático. E aí foi isso aí, foi almoço, churrasco. A Micaele, você ganhou presente? Exemplo, fraldas, roupinhas, higiene. Sim, no convite mesmo eu pedi fraldas, né? Fralda e um presentinho, no caso, eu coloquei uma fralda e um mimo. E aí, roupa ninguém deu, né? Porque eu acho que, não sei, ninguém quis arriscar assim, com uma cor azul e rosa, não sei. Mas ganhei mamadeira, chuquinha, mordedor, essas coisinhas, sabonete líquido, lenço umedecido, além das fraldas também. Mas eu acho que algumas pessoas deixam mesmo primeiro para saber, né, o sexo e depois dá um presentinho. Priscila Lanzas, você pediu fralda no chá revelação? Pedi fraldas, porque, né, como se fosse um chá de bebê, chá de fraldas. Então eu pedi um pacote de fraldas e um mimo da escolha da pessoa. Thay Lima, o que você serviu? Eu servi o almoço, né, churrasco. Acho que fora o almoço, teve, né, o bolo, que no caso o bolo, sim, do meu aniversário, que eu resolvi comemorar tudo no mesmo dia. Levei geladinho também, mas eu esqueci de servir, ficou tudo dentro da geladeira. E o restante foi assim, doces. Então, de salgado, foi só o almoço mesmo, churrasco. Luísa Mara, compensa fazer chá de revelação? Em relação ao chá revelação, se compensa, eu acho que para mim compensa, porque é uma coisa muito legal, é uma expectativa que a gente fica na hora, é uma emoção que a gente sente. Gente, eu mesmo, eu chorei, não deu pra ver no vídeo porque filmaram mais assim de costa, de lado. Mas eu fiquei emocionada na hora, eu fiquei tipo, é o que eu tava falando, parece que minha ficha só ia cair
o sexo do bebê na hora que revelasse ali, e foi realmente o que aconteceu. Acho que eu fiquei mais emocionada ali na hora da revelação do que na hora que o médico estava fazendo a ultra e falou para mim o sexo. Então eu acho que vale super a pena, é muita emoção, é muito, sabe, é muito legal essa expectativa, assim, de saber. Agora, em relação ao chá de, se for, para ganhar a fralda, essas coisas, se compensa? Não compensa. Desde o chá de bebê da Manu, que eu percebi que não compensa, a não ser que você faça assim, como muitas pessoas fazem. Tipo assim, cada um leva uma coisa para comer. O fulano leva um pratinho de salgado, outro ciclano leva um pratinho de doce. Aí sim vale a pena, porque você não vai gastar muito com comida, essas coisas, e ainda vai ganhar presente. Muitas pessoas fazem assim, super legal, mas eu não gosto muito. Porque, né, assim, já tô pedindo fralda, vou pedir comida, enfim, tem gente que leva na boa, convidados também, tem convidados que, tipo, não liga, mas a gente não gosta muito. Então, de fazer para ganhar fralda, não compensa. Se eu pegar o dinheiro que eu gastei na festa e comprar tudo em fraldas e coisa pro bebê, com certeza eu vou comprar muito mais coisas do que a gente ganha, assim, no chá, sabe? E fora que a família, assim, a nossa, tipo, é boa de boca, come bem e tal, então tem que fazer coisas mais sobrando mesmo. Então tem gente que faz assim, só um lanchinho e tal, é mais pra ganhar mesmo as fraldas, pra ajudar. Aí sim, né, vai valer a pena. A Lu, Luna, como a Manu reagiu depois que soube que é menino? Ela está gostando ou ficou triste? Olha, ela me surpreendeu, porque na hora ela ficou rindo, ficou assim, olhando pra fumaça. Tinha a amiguinha dela lá, a coleguinha dela da escola, tava assim, um pouquinho distante. Aí ela falou de lá, veio assim: viu, Pérola, você errou e eu também errei, é um menino, sabe? Falando feliz. Ela ficou alegre, ela não ficou triste, eu imaginei. Eu não achei que ela ia chorar, não, porque, né, ela também não é assim. Mas eu achei que ela ia ficar assim, poxa, não é uma menina. Mas não, ela ficou rindo, ficou feliz. E aí ela só fala isso, só que errou. Aí eu pergunto se ela vai cuidar. Ela fala que vai cuidar, vai limpar xixi, vai limpar fralda, vai segurar no colo. Então eu acho que ela ficou feliz, sim, não ficou triste, não. A Tami Juju, valeu a pena? Ganhou fraldas, etc. Ganhei, sim, ganhei fralda, ganhei lenço, ganhei sabonete, ganhei mamadeira. Mas é aquilo que eu falei, né? Se vale a pena, ela tá perguntando, valeu a pena? Ganhou fraldas? Se vale a pena em relação ao custo e ganho dessas coisas, assim, não vale. A gente faz porque a gente gosta mesmo. É como se fosse, tipo, uma comemoração, sabe? Então a gente gosta de fazer. Luana Nascimento, o que você planejou que não deu certo? Olha, eu acho que, não sei, só teve algumas coisas assim que eu esqueci dentro da geladeira de servir, mas isso aí é normal. Se tem uma festa que eu não esquecer de alguma coisa, não sou eu organizando essa festa, isso aí vocês podem ter certeza. Ah, teve uma coisa sim, mas tipo, deu para passar normal. Foi que meu irmão, para quem viu o vídeo, né, da revelação lá no salão, o meu irmão colocou aquele negócio de fumaça azul no cano da moto, aí ligou a moto e tal, e saiu a fumaça azul. O combinado era os meus dois irmãos colocarem nas motos deles, tipo, um coloca em uma moto e outro coloca na outra moto, e cada um ficar assim, sabe? De frente pra gente. Só que na hora não deu certo, porque deu um problema na moto. Bem na hora que ele estava se organizando, né? Porque a gente estava se organizando pra revelar o sexo e fazer tudo, a moto dele simplesmente não ligou. Mas isso aí, tipo, foi de boa, porque deu para fazer em uma moto só, então tudo bem. Eu acho que a única coisa assim que a gente planejou que não deu certo, aí o negócio do copo também, né, que eu comentei, mas tipo, de boa, gente. Acho que só isso mesmo. A Diana, foi em salão? Perdi o vídeo que tu falou que seria. Achei o espaço maravilhoso. Foi em salão, eu consegui um salão. A minha cunhada, na verdade, porque o salão é na rua dela, então ela conseguiu um salão show de bola com preço camarada, com piscina. Como eu comentei com vocês, eu não queria fazer aqui em casa, como, né, geralmente eu faço. Porque por causa do calor, por causa desse sol aqui em casa, no quintal não tem telhado, não tem tapagem, então o pessoal ia sofrer aqui nesse quintal. Então a gente achou muita judiação e aí conseguimos esse salão. Super show, num preço camarada.
ali no Bandeirante, para quem é daqui da região. Aliás, teve algumas pessoas que me pediu o contato do salão. Então, quem quiser, deixa aqui nos comentários de novo que eu passo, tá? Porque eu acho que eu perdi esse comentário. A Daibia, Rê, o seu chá foram para quantos convidados? Quanto em média você gastou para fazer? O chá foi para 40 convidados, 40 pessoas. E quanto eu gastei? Assim, numa média geral, porque eu não coloquei na ponta do lápis direitinho, mas né, eu sei quanto que a gente tinha disponível para gastar. Então, uma média foi de R$ 2.000, incluindo, tipo, tudo, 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 tudo. Salão, lembrancinhas, comida, tipo bolo, mesas, que foi um pegue monte, a gente pegou, levou, montou, depois entregou. Então, acho que uma média foi R$ 2.000, aproximadamente. Widilane Pamela. Deve falar assim, Widilane. Pamela, vamos lá, Pamela. O que você não faria em uma próxima festa? O que eu não faria? Olha, não sei. Eu acho que encomendaria as lembrancinhas. Ah, eu não marcaria tão em cima assim. Porque, assim, o chá revelação é aquela coisa, a gente quer saber logo o sexo, que no meu caso eu quero falar logo o sexo, quero comprar as coisas logo, então eu fui marquei assim, não, vamos logo, dia 3 de fevereiro, né? E aí eu acho que eu não marcaria mais tão em cima assim, né? Porque festa tem que ter organização, aí deu os problemas dos copos, né? Se eu tivesse feito a encomenda antes, né, daria para resolver o problema e tudo mais, então eu acho que eu não marcaria mais assim tão em cima. Acho que é só isso, porque, tipo, tirando isso, foi tudo ótimo, foi tudo maravilhoso. Adorei esse esquema assim de fazer almoço de cada um ir lá, se servir, se virar. O salão também, com a piscina, o pessoal aproveitou a piscina. Então, tipo, foi um dia muito, muito legal, muito prazeroso, sabe? Eu gostei muito, muito mesmo, sério, de coração. Thambi Tencourt tá perguntando como fez aquela fumaça. Aquela fumaça é um bastãozinho que você compra na loja de festa mesmo. É tipo, sabe aquele negocinho de fogos? Só que é assim menorzinho, né? Em papelão. E aí tem um pavio, aí você acende e aí sai a fumaça da cor que você escolheu. Eles, pelo menos nessa loja de festa que eu comprei, eles só vendem azul ou rosa. Eu acho que é mais pra chá revelação mesmo, né? E aí você escolhe azul ou rosa e, tipo, você acende e sai a fumaça. Vende em loja de festa mesmo. A Kalane tá perguntando quanto você gastou. Então, aquilo eu gostei, uma média de 2.000 aproximadamente. A CLK Pup tá perguntando, já escolheu o nome? Não, não escolhemos o nome. Isso aí nós, a gente ainda tá conversando bastante sobre, discutindo bastante sobre isso. Porque para quem viu o vídeo lá no o vídeo da revelação, viu que ele falou várias vezes, né, qual seria o nome se fosse menino. Realmente ele não sabia o sexo, ele não imaginava que seria um menino, tanto, né, que ele se emocionou e tal. Então ele falou que seria o nome do pai dele, que é falecido e tal. Eu já comentei isso com vocês, né? Mas eu acho um nome muito forte assim para uma criança, sabe, para um bebê e tal. Enfim, eu não gosto muito dessa composição doida que ele quer fazer. E aí, tipo, a gente ainda não escolheu. A gente ainda tá conversando, a gente tá negociando, mas uma hora sai. Oremos. Mais uma perguntinha aqui da Bia Cordeiro. Beijo, Bia. Oi, linda, você esperava que seu marido ficasse tão emocionado como ficou? Achei tão linda a reação dele, até chorei junto. Muito feliz por vocês. Então, Bia, eu não esperava a reação dele. Mas, assim, dava pra ver que ele, tipo, não tinha noção do sexo mesmo. Embora na translúcida nucal, ele tava junto comigo. A menina deu um palpite, né, que seria menino, mas falou: Ó, mas não tá certo, não. Pode ser que sim, pode ser que não. Não compra nada, não. Ainda falou assim. E, né, ele poderia, né, tá achando que era um menino, mas não. Uma hora ele falava que era menina, ia ser bom, ia ser uma parceira pra Banu, não sei o quê. E outras horas ele falava que é menino. Mas, no fundo, a gente sabia que ele sempre quis um menino. Então, eu acho que no dia lá, além dele ficar muito feliz, ele também se lembrou muito do pai dele, né? Que já é falecido e tal, se eu não me engano, já tem 2 anos.
Mas ele sempre, sempre se lembra e eu sei que, assim, para ele ainda dói muito. E, tipo assim, com certeza ele lembrou muito, ainda mais do nome, né? Ele falando que ia colocar esse nome no bebê. Então, por isso, mas não, eu não esperava. E ele se emocionando também, várias pessoas se emocionaram e tal. Foi muito lindo, gente. Esse dia foi muito especial. E vai ficar guardado na memória, com certeza. Então foi isso, eu acho que eu consegui responder todas as dúvidas de vocês. Já comentei aqui nesse vídeo o que sobrou, né? O que não sobrou, mostrei algumas coisas. Então é isso, espero muito que vocês tenham gostado de todos os vídeos aqui no canal, de preparativos, né? Do dia do chá. Particularmente, vídeos de preparativos de festa são vídeos que eu gosto muito de fazer, porque eu sou uma mãe festeira assumida, e agora com mais um baby vamos ter aí, né, mais vídeos de preparativos, com certeza. Eu acho que eu vou ter uma sortezinha, porque vai nascer no mesmo mês da Manu, então eu vou poder fazer duas festas em uma só. Mas é isso, eu espero muito que você tenha gostado, eu tô muito feliz com o sexo do bebê, com tudo que vem acontecendo. Eu acho que Deus tem sido muito misericordioso assim na nossa vida, sabe? É muita gente do bem do nosso lado. É claro, sim, que a vida não é um mar de rosas, que nem tudo é tão fácil, mas o meu coração só tem gratidão, gente. É só bênção, só coisa boa. E eu sou muito, muito grata a Deus. Ele sabe disso, eu converso com ele. Então ele conhece, né? No nosso coração, ele sabe o que se passa aqui dentro. E eu tô muito, muito feliz por mais essa nova fase na minha vida. E agradeço também a vocês que estão aqui sempre de companhia comigo, sempre apoiando, sempre com palavras de carinho, sempre me ajudando também. Estou pensando que só eu ajudo aqui, só eu dou dicas? Nada disso. Vocês também são essenciais na nossa vida. Isso aí vocês podem ter certeza. Mas é isso, gente. Chega aqui de blá blá blá. Um super beijo. Não esquece do meu like, tá bom? E até o próximo vídeo. Tchau!